E aí, tranquilo, quem tá falando é o França, rapaziada, e sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal maravilhoso. Eu sei, eu devo ter assustado você com um dos últimos vídeos aí, realmente tava muito complicado. Aquele vídeo não era um total clickbait, eu realmente cheguei a um ponto onde eu estava, tipo... Sabe aquele momento da vida em que tudo começa a dar errado, você tenta melhorar as coisas, você tá lá caindo no chão, você tá tentando levantar e a pessoa te empurra de novo, você fica tipo, mas eu quero levantar, eu quero fazer as coisas darem certo, mas o YouTube não ajuda, né, meu querido? Enfim, não pensem que esse tempo todo eu não ficava tipo, eu tenho que gravar vídeo, mas aí eu ia pra gravar vídeo, eu ficava tipo, mas que adianta se ninguém vai receber as notificações? Mas esse vídeo aqui, meus queridos, esse vídeo foi muito pensado. Esse vídeo aqui foi um vídeo onde eu pensei, o que que eu posso fazer para os meus inscritos pensarem, caralho, Fança mandou a ver, ele matou a pau. Esse vídeo era o que eu precisava. Eu sei que muitos de vocês jovens enfrentam uma coisa chamada timidez. E hoje, depois desse vídeo aqui, você vai perder sua timidez. Confie em mim. Fé no pai que o inimigo cai. Só que, pra esse vídeo dar certo, eu preciso muito da sua ajuda. Eu preciso que você compartilhe esse vídeo. É sério, tipo, é uma apelação, assim, eu me ajoelho pra você. Eu preciso que você compartilhe esse vídeo pra 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 amigos, quantos amigos for necessário, quanto mais melhor, em grupos de WhatsApp, grupos do Facebook, no seu próprio Facebook, sabe, onde você puder compartilhar esse vídeo, você tá me ajudando muito. Porque às vezes você pensa, ah, mas... eu sou só uma pessoa, eu... sabe, que adianta compartilhar, ninguém vai... Só que você é uma pessoa entre milhares que estão assistindo esse vídeo. Então pensa, se cinco pessoas compartilha pra outros... Ah, um compartilha pra um amiguinho, compartilha pra um amiguinho, pra um... Viram 10, entendeu? Viram 10. Então, se você compartilhar para 2, isso vai se aumentando de uma forma maravilhosa. Mas então, vamos embora pro vídeo. Você aí deve ter notado que eu sou uma pessoa onde a timidez não é uma coisa muito presente na minha vida, né? Tipo, pelo que eu posto aí, já é meio notável, né? Mas por mais incrível que pareça, eu realmente sou um pouco tímido. Então, o que eu posso dizer pra você, pra te deixar mais seguro aqui, é que o seguinte, não adianta o quanto você lute, um pouco tímido você sempre vai ser. Não tem como você dizer, tipo, ah, eu chego no lugar e taco foda-se, porque... Não, isso não existe, tá? Por que eu fiz isso na universidade? Só que a questão é o seguinte, tem como você perder uma grande parte da sua timidez? Tem, porque, por exemplo, eu sou tímido, eu realmente tem vezes assim que eu fico muito tímido com pessoas que eu não conheço, eu não consigo me soltar completamente. Mas, se você me botar, por exemplo, pra falar na frente de um público, sei lá, uma apresentação de motivação, eu consigo falar muito de boa, porque eu tô acostumado, e essa parte da timidez eu já perdi. Então, meus queridos, Hoje ninguém sai deste vídeo tímido. Hoje você vai sair daqui chamando o seu crush, seja no telefone, seja na vida real, o caralho que for, mas hoje você conquista aquela pessoa. E aí depois vai ter uns caras falhando e dizendo, ah, propaganda enganosa, não funcionou nada. Ah, eu acho que o problema não é o vídeo, hein? Não estou insinuando nada, eu aqui não. Dica número 1. Primeiramente, que pra você perder sua timidez pra conversar com alguém, você tem que ter uma boa comunicação. Porque se você não tem uma boa comunicação e é tímido, nós temos dois problemas. Então, antes de resolver o problema da sua timidez, você tem que resolver o problema da sua comunicação. Você tem que saber conversar. E a comunicação é como qualquer outra coisa no mundo. Você adquire essa habilidade praticando, fazendo ela várias e várias vezes repetidamente. Ou seja, conversando com várias pessoas. Ah, França, mas se eu quero chegar e conversar com a pessoa lá, como é que eu vou chegar e treinar com a pessoa? Porque, obviamente, sua anta do caralho, você não vai treinar com a pessoa, porra. Você vai treinar com pessoas que você não conhece. Ou a pessoa... Quer dizer, você vai treinar com as pessoas que você não vai querer algo com ela, que você não tem segundas intenções. A comunicação, ela vai se adquirir quanto mais vezes você fazer, beleza? Então, é praticamente o seguinte, vamos dar um exemplo. Você já deve ter tido uma feira de ciências na sua escola, né? Feira de, sei lá, de apresentação de trabalho. Na primeira apresentação,
você vai estar muito diferente da última. Por quê? Porque na última você já está seguro. Você já apresentou aquilo várias vezes, você já fez aquilo, sabe? Você já apresentou tantas vezes, você já sabe o que você tem que fazer. Então quanto mais pessoas virem, de boa, porque você já apresentou, você já sabe o que você tem que falar, você já sabe o que você pode acrescentar mais quando você não teve na outra apresentação. Você sabe que seus amigos já estão seguros de falar também. Então você está todo mundo seguro, está todo mundo de boa, pode fazer tranquilamente. Não tem timidez, muito menos problema de comunicação, porque você já fez várias vezes. Entendeu o que eu quis dizer? Mas aí é que vem a questão. Aí é que vem o mais importante deste vídeo. Dica número 2. Normalmente, as pessoas sempre temem iniciar os projetos por pensar que eles já vão falhar antes mesmo de você iniciar. Isso é a coisa mais errada que você pode fazer. Porque pensa o seguinte, se você não acreditar que aquilo vai dar certo, quem vai? Você é quem está iniciando o projeto. Se você acredita que ele vai dar errado, ele vai dar errado. Porque você não está acreditando, você está dizendo que ele vai dar errado, ele vai dar errado. Mas vamos para um exemplo de iniciativa. Digamos que o seu professor, ele simplesmente está passando no quadro, ok? Seu professor está lá passando no quadro e de repente ele lança a pergunta. Quem sabe quem foi o meu pau no seu cu? Aí você lá, o Joãozinho, você pega e sabe a resposta. Você sabe quem foi que enfiou o pau no seu cu. Foi o Carlos, digamos assim. Carlos foi o sujeito que enfiou o pau no meu cu. Você sabe que é o Carlos, mas você vai... Aí você, caralho, você a resposta, meu Deus, foi o Carlos que enfiou o pau no meu... Caralho, isso tá muito estranho. Mas então você pensa, ah, mas e se não foi o Carlos? E se de repente foi o Anderson que enfiou o pau no meu cu? Será? Não. Será? Não. Será? Não. Será? Então, acontece que você não levanta a mão. Você simplesmente... Foda-se. E aí, do outro lado da sala, a Zoanette levanta a mão e diz... Professor, foi o Carlos. E aí você pensa, puta, a resposta tava certa e eu não levantei a mão porque eu... Ah! Sendo que tudo isso teria sido diferente se no início você tivesse levantado a mãozinha e dito... Foi o Carlos que enfiou o pau no meu cu. Eu podia ter usado outro exemplo, eu podia ter usado um exemplo muito melhor que isso, mas tudo bem. Então, o que eu quis dizer é a questão de simplesmente tomar a primeira iniciativa. É muito importante você tomar a sua iniciativa para perder a timidez. Por exemplo, digamos que você tem... Vamos dar um exemplo aqui mais diferente. De comunicação agora também... Um exemplo de comunicação também usando a iniciativa. Digamos que você tem lá a pessoa aqui do seu lado. Você tá parado no ponto de ônibus aqui, papapá, esperando a pessoa. E ela está do seu lado. Não, esperando o ônibus, né? Você não vai estar no ponto de ônibus esperando a pessoa, isso não faz sentido. Porque caso contrário, daí seria um ponto de pessoa, né? Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Você vai estar ali no ponto de ônibus esperando seu ônibus chegar e tem uma pessoa do seu lado. Beleza. Você olhou pra aquela pessoa, caralho, que mina linda pra cacete, viado. Vou falar com ela. Mas aí você fica, pô, mas eu não vou falar com ela. Pô, mas eu não sei conversar. Mas aí você começa a se bugar e você não faz nada. O que acontece? Você vai pegar o ônibus, você vai pra casa, vai chegar em casa, você vai ficar tipo, puta, por que eu não chamei aquela mina? Agora eu nunca mais vou ver aquela mina gata pra caralho. O que que acontece? E se você tivesse tomado a iniciativa? Digamos que você já tem um bom controle de comunicação. Você sabe conversar. Porque você sabe conversar com a pessoa, então não tem estresse. Você foi lá e tomou a iniciativa de chamar a pessoa. E aí, pá, todos os seus problemas se acabaram. Porque no momento que você percebeu que você tomou a iniciativa, você sabe que você tem que manter a tranquilidade, conversar de boa e papapá. E pum, a questão é simplesmente aquela impulsão. Eu tenho um negócio que eu também sei, eu não vou dizer pra você aqui que eu tenho coragem de simplesmente chegar chamando toda menina que eu vejo na rua. Na verdade, quase nenhuma. Tá? Quase nenhum. A questão é o que, que você tem que fazer. Eu faço na minha cabeça um controle mental de impulso. O que, que é? Eu preparo a frase que eu vou soltar e as próximas três frases, possíveis frases que vai acontecer se a menina conversar. Isso em questão de tipo 15 segundos, sei lá. Eu faço o seguinte, eu vou, não vou. Isso na minha cabeça, tá? Eu não fico assim com o corpo perto da menina, senão ela vai achar que sou um retardado. Mas eu fico na minha cabeça, eu vou, não vou. Falo, não falo. Falo, não falo. Ah, foda-se. E aí eu falo. E a partir do momento em que eu fui, eu chamei, eu tenho que continuar. Porque eu não vou chamar a menina e ficar tipo, ô... Oh, tudo bom? A menina vai achar que você tem demência. E dica número 3. O que eu quero dizer aqui? Depois de tudo isso que você fez, é obviamente que algumas vezes você vai errar. Não tem como você não errar, não tem como você não, sabe, não se constranger, faz parte da vida. A questão é que o importante é você aprender com seus erros e não ver o erro só como um erro. Ah, eu errei porque eu sou um bosta. Não, você errou porque você tava tentando. Agora você já sabe que aquilo dá errado, então você não faz de novo.
aquilo você já não faz, esse problema você já não tem, você sabe você fazer errado. Agora faz essa, pega essa linha de pensamento comigo. Você sabendo que não importa o que você faça na vida, alguma hora você vai errar, adianta você se preocupar e pensar, tipo, eu vou errar. Adianta você ficar preocupado? Não, porque alguma hora você vai errar. Não importa quantas vezes você acerte, alguma hora você vai errar. Pode ser que realmente você acerte várias e várias vezes, mas alguma hora você vai errar. Então adianta ficar se preocupando em errar? Ninguém é perfeito. A pessoa que você mais julga perfeita no mundo errou. Todo mundo erra. Mas então é isso aí. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de deixar aquele likezinho, se inscrever no canal, compartilhar este vídeo para muitos e muitos amigos que me ajudam muito. Deixa aí nos comentários se eu esqueci alguma coisa. Eu vou estar respondendo todo tipo de dúvida. Então se realmente eu devo ter esquecido alguma coisa, porque realmente não tem como eu fazer. Eu falo demais, então isso são só 3 dicas. Por isso iam ser 5. Só que eu falei em 3 dicas, eu já falei tanto assim. Tá bom, chega. É realmente, eu vou estar falando de coração aqui. Qualquer dúvida que você tiver, bota aí nos comentários, qualquer situação, eu vou tentar ajudar vocês ao máximo. É isso aí, muito obrigado, valeu, falou e fui, meus queridos, até a próxima. É nóis, e deixa aí embaixo sugestões de vídeo. É nóis.